Vocês estão no Space Orbit? Deixa o seu like e se inscreva no canal! Estamos aqui para acompanhar mais um lançamento do nosso querido Soyuz, direto de Baikonur, no Cazaquistão, com uma missão de carga para a Estação Espacial Internacional a Progress MS-27, levando suprimentos e equipamentos novos para o lado russo da nosso entreposto espacial. Vamos lá, 30 segundinhos, por enquanto tudo ok. Já estão desfazendo a desconexão ali do, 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 das travas do foguete. Vamos lá. E... 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Um, pressurizando os motores e subindo mais um sóis em direção a uma órbita terrestre baixa para a Estação Espacial Internacional. Muito bom, olha que imagem bonita, hein? Eita, nós, ô oh, bicho bonito esse sóis pelo amor de Deus. Vamos lá, os motores ali... Gritando enquanto queimam RP1 e oxigênio líquido. Vamos lá. Soyos subindo. Bonito por enquanto. Não temos telemetria na tela por enquanto. Vamos ver nem se teremos. Normalmente tem, mas hoje não tá. Aí agora foi. 12 km de altitude, 1500 km por hora. Já passamos ali do Max Kill muito provavelmente. Separação dos boosters vai ocorrer em cerca de um minuto. Muito bom, um minuto e 10 de emissão. 2.500 km e quinhentos quilômetros por hora, vinte e de altitude e dali só eu subindo. Parece que está tudo bem com o controle da missão ali. 3.200 km por hora. Vamos lá. Câmera de tracking indo muito bem por enquanto. 17 segundinhos para separação dos boosters. Vamos para a cruz de Korolev já já. Vamos lá. Vai separar. Três segundos, dois segundos. Separação realizada com sucesso. Cruz de Corolev aí rolando na sua tela. Os boosters voando, rodopiando. Maravilha 5.400 km por hora, 55 km de altitude. Vamos para a separação da coifa já já. Vamos lá. 6000 km por hora e vai acelerando. Aí teremos a separação da coifa daqui a pouquinho. E separa a coifa, expõe a, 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 a nossa progress ao espaço. Aí a câmera on board, olha só. As câmeras da Roscosmos estão ficando cada vez mais bacanas, cara. Ficando muito legal esse lançamento de uns tempos para cá. Nem fica, faz um tempo, né, mas tá bonito mesmo. Estamos chegando na separação da coifa, vai dar para ver a coifa indo embora aí. A coifa vai embora? Vamos ver. Aí saiu a coifa dá para ver a coifa indo embora? Porque te dá uma mudadinha ali de orientação. Mas Vamos ainda. Vai rolar queima durante mais um tempo. 9.500 km por hora. Muito bom. Agora a gente vai ter a separação do segundo estágio, que é o estágio central, né? Ele chama de segundo estágio. Mas é o estágio central. Estamos a 10.600 km por hora, 118 km de altitude. Aí ó, dá para ver ó, ó, a progress aí ó, que bacana. E ainda tem arrasto ainda ó, dá para ver a formaçãozinha de arrasto ali ainda. Interessante. Normalmente não dá para ver esse arrasto, um pouquinho de arrasto. Ah, vamos lá, 260 segundos de missão. 4 minutos e 20. Vamos para a separação do segundo estágio, que vai acontecer em 20 segundinhos. É 13, mil, 13 mil km por hora. Aí vai ver, vamos ver a separação. Separação realizada com sucesso, muito bom. Maravilha, agora vai mais uns pedacinhos do, do, do. Aí as coifazinhas laterais embora também. Muito bom. Beleza, agora o terceiro estágio vai queimar durante um bom tempo ainda. São 14.700 km por hora nesse momento. 160 km de altitude. Lembrando que aqui ó, o Progress chega. a uh... Chega uh, agora no dia 1, tá bom? Dois dias de viagem. Dois dias de viagem. E aí a gente vai vendo essa subida da espaçonave. Maravilha. 5 minutos e 47 de missão. 16.300 km por hora. Lembrando que vamos chegar até os 27.000 km por hora aproximadamente. Tá bom? Aí, olha lá. 360 segundos, 6 minutos de missão. E dali, os russos aí, não lançam mais tanto quanto antes. Principalmente depois da, da história da guerra da Ucrânia, cara. Enroscou muita coisa. eles... O programa espacial deles. Foi muito afetado pelas próprias escolhas ruins que eles fizeram na parte geopolítica. Né? Então, mas a gente tinha bem mais lançamento de antes. 180 km de altitude nesse momento. Vamos até os 27.700 km por hora. Já estamos nos aproximando dos 20.000. 18.500. E aí vai essa queima durante mais um minuto e pouquinho, né? E aí já vai ser. A separação da uh, progress e uh, aí, se tudo for normal, a progress sai meio, meio girando. Aí é meio, é meio caótico a saída da, da progress. Vamos lá, vamos lá. 430 segundos de missão, 7 minutos e 10, 20 mil quilômetros por hora. Agora, nesse momento, 185 quilômetros de altitude. vamos ver eu falo que essa, esse gráfico que tem da, da dos do sóis parece muito o, do gráfico de velocidade é muito genérico parece que os caras... põe na, o esperado ali dane-se, não tem nada a ver com o real naquele momento né André tocar que é um dos aqui muito muito obrigado oh, comparando o foco com Sóis, ele pega a velocidade mais rápido é é mas ele chega no, no, na órbita mais ou menos ao mesmo tempo. Vamos lá, 190 km de altitude. Faltam 40 segundos ali para o corte dos motores. E separação. E aí a progress vai estar tá no esquema já. Travou a câmera ali uns segundinhos, mas já voltou. Vamos lá, 20 segundos apenas, 26.400 km por hora, 192 km de altitude. Vamos chegar nos 27.000 km por hora agora. Vai cortar o motor já já. 4, 3, 2, 1, vai cortar. Cortou. Vamos para a separação, cortou e não, vou cortar agora Aí, agora cortou e separou Boa! Boa, separando aí, ó A Progress, tchau Progress Vai para a estação espacial agora Até que saiu bem estável, viu? Muito bom Maravilha E aí estão liberando já os painéis solares dela, que ajuda a manter as baterias e tudo mais Ali para fazer o sistema funcionar. Tá bom, agora tá dando uma balançada aí. Abriu o, o, os painéis, dá uma mudança grande no, no momento angular, cara. Ele fica bizarro. Aí eles aí fazem a correção, né? tem como fazer a correção. Muito bom, agora é esperar chegar nessa ação espacial internacional. É uma viagem de dois dias aproximadamente. Ah, e a gente segue acompanhando essa missão aqui no Space Art. Tudo bom? Deixa o like e se inscreva no canal.